Bom, galerinha, Roosevelt Potter aqui no jogo Dark Souls 3. Salve, salve, galerinha. Vamos encarar mais outro boss. Chegamos aqui na dançarina do Vale Boreal com o General Caesar. Isso aí, galerinha. Dançarina do Vale Boreal com o General Caesar. E vambora. Vamos partir para ver o que vai dar. Mas antes disso, lembrando, galerinha, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar o canal, chamar os amiguinhos, se inscreverem, eu agradeço demais, galera. E vamos partir. Foi! Dançarina do Vale Boreal. Colocamos dois amigos aqui, hein? Oh, beleza. Boa, galera! Isso aí! Vitória dele, General Caesar! General Caesar aí. E os camaradas aí. Eita, nós! É isso aí, galerinha! Topzera, bela batalha, hein? Bela batalha contra a dançarina do Vale Boreal. E vamos lá! Vamos partir pro próximo. Vamos curtir essa cutscene aqui. Essa bela cutscene. E no próximo a gente volta aí. Pra gente brincar mais. Brincar mais um pouco, ó. Vamos curtir essa bela cutscenezinha. Bem bacana. Então é isso, galerinha. Valeu. Até o próximo vídeo. E fui!